Oração de finados. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Deus, que pela morte e ressurreição de vosso Filho Jesus Cristo, nos revelastes o enigma da morte, acalmastes nossas angústias e fizestes florescer a semente da eternidade que vós mesmo plantastes em nós. Concedei aos vossos filhos e filhas já falecidos a paz definitiva da vossa presença. Enxugai as lágrimas dos nossos olhos e dai-nos a todos a alegria da esperança na ressurreição prometida. Isto vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo, que todos aqueles que buscaram o Senhor com um coração sincero e que morreram na esperança da ressurreição, descansem em paz. Senhor, conceda a alegria da vida que não termina a todos os falecidos. Abre para eles a felicidade da tua casa, onde não há nem choro, nem dor, nem sofrimento, nem morte. Permite-lhe, Senhor, recordar-se de nós para que nos ajudem a não nos esquecermos jamais de ti. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.